muito contente por mais um título. É sempre bom para o nosso currículo desportivo. Não podia estar mais satisfeito. É sinal que estou outra vez de volta ao ativo, já que tive tanto tempo fora das pistas. Estratégias para a próxima época? Estratégias não tenho, uma estratégia é sempre a dar o meu melhor, longe, com as lesões muito longe de mim. Por isso, esta época foi bastante positiva, é o balanço que eu faço desta época, e há que continuar, porque para o ano a ano de Mundial será um ano bastante mais duro em termos de resultados, é preciso saltar um pouco mais, e é isso que eu estou a pensar. Vou consolidar as minhas marcas. Este ano estive muito perto dos 17 metros, ainda não acabou, acredito que vou lá chegar, mas preciso saltar sempre 17 metros para o próximo ano.